Minhas amigas, meus amigos, com imenso prazer registramos a importante presença do jovem e belo casal, o Garcia e a Márcia. Ela é professora, ele o eterno aluno dela, e que vem nessa noite aqui no CPP, na Marina, na Ecopousada Marina CPP, para grande diversão, passar o fim de semana, aproveitar o carnaval e participar também desse grande baile, dessa grande festa. E vai falar para a gente, né, Márcia, como é que está sendo esses dias tão agradáveis aqui na Marina? Gente, sem palavras, é maravilhoso. Eu convido todo mundo a vir aqui, independente de data, de época ou não, de feriado, é muito gostoso aqui. E o carnaval está maravilhoso, muito gostoso. Pode vir sim. Vem, vem que dá tempo. E conte pra gente, é a primeira vez que vocês vêm, Garcia? Já é a terceira vez que a gente vem. Ah, que bacana. Então já se tornaram habituês aqui do lugar. Sim, por ser muito gostoso, igual a minha esposa falou, eu recomendo para todos a presença aqui na Marina. E que bom, né, Márcia, que agora vocês, professores, você de onde é? São Paulo. É, São Paulo, capital. Zona Norte, é. Zona Norte. E vocês têm uma estrutura fantástica, né, que o CPP coloca à disposição de todos os professores do nosso estado, né? Merecidamente, diga-se de passagem, né? Mas é aquilo, verão muito bacana, assim, para a colônia de férias, curtir o litoral, curtir as praias que tem. Mas aqui, o ano todo aberto, o ano todo prontinho para desfrutar, né? Independente de feriado ou não, venha para cá. Esse é... aqui, não só aqui, Ubatuba, gente, é maravilhoso, Campos de Jordão, eu adoro as pousadas, amo, amo, amo demais, pode vir sim, eu tô te falando, dá e tempo, aqui, venha para esse, porque essa aqui no, em particular, adoro, amo. Aqui você tem um outro aspecto, né? A integração com a natureza, que faz parte da gente, né, e que principalmente quem vive como vocês no grande centro, tem pouco acesso a esse desfrute, né? De estar em contato mais íntimo com a natureza, de ter o prazer de ter uma natureza exuberante como essa para nos agasalhar e acolher, né? Sim, sem dúvida. Ainda mais eu que vim do interior e estou morando em São Paulo, eu não vejo a oportunidade de surgir os momentos de participar e estar na natureza como que é aqui. Adoro isso. Que bom, estejam sempre, venham sempre à casa de vocês, e um prazer recebermos aqui gente tão bacana como vocês. Márcia e Garcia, aproveitando o carnaval aqui na Ecopousada Marina CPP, especialmente feita para você.